as gêmeas da natação, elas já são famosas, não só em Maringá, né? Até porque são guerreiras realmente. E as gêmeas da natação aqui de Maringá comemoram a classificação para a Paralimpíada, que é de Tóquio, né? Elas sempre sonharam com isso. E a nossa equipe foi saber como estão os preparativos para essa grande competição. Vamos ver a reportagem da Rani Oliveira. Com uma coleção de medalhas e uma trajetória de recordes, as gêmeas da natação de Maringá seguem rumo a mais uma conquista, a Paralimpíada de Tóquio. Beatriz e Débora conseguiram o índice de classificação para a competição. Essa é a realização de um sonho antigo das gêmeas, de representar o Paraná e o Brasil em um evento mundial. Já faz 8 anos que a gente está treinando, né? Porque era para semana passada, agora mudou, né? Agora é esse ano. E assim, as expectativas estão enormes ainda, né? A gente está animada para sair a convocação. E aconteceu várias coisas, né, Débora? Sim, foi bem, para o meu olhar, foi bem positiva a competição, né? E para mim, os tempos, como a gente treina na piscina curta, eu achava que ia aumentar meus tempos. Daí a gente chegou lá, nadou, fez o melhor da vida, né, que é 1:04, e a gente realmente não conseguiu o índice para o heavy, né, que é da nossa classe S14, deficiente intelectual. Mas a gente está aqui, a gente está super animada e dou graças a Deus que a gente conseguiu o índice no 100 metros peito, que é a nossa prova principal. E a gente está super ansiosa, né? Agora é só sair a convocação aí, que a expectativa é grande. A partir de agora é uma corrida contra o tempo. A competição já está marcada para o mês de agosto. E para levar essa medalha, a dedicação vai ser redobrada. As meninas vão treinar em média 3 horas por dia, de segunda a sábado, dentro e fora da piscina. Por conta da pandemia, a nossa periodização precisou ser modificada. Hoje nós não temos quase competições acontecendo. Nós técnicos sempre utilizamos as competições para ser um fator de balizamento ali, onde a gente consegue ajustar o ciclo de treino. Como nós estamos sem essas condições de competição, nós tivemos que simular várias competições dentro do nosso ciclo de treino aqui mesmo na cidade, né? Para poder fazer esse monitoramento de como está o desenvolvimento delas. E a partir daí a gente vai ajustando as cargas, né? No caso, hoje elas têm treinos na academia todo dia, treinos na piscina de segunda a sábado. Elas estão com volume, uma carga de treino bem grande diária. É praticamente um dia em todo, 24 horas, cuidando da saúde do corpo, da saúde mental, da parte técnica, da parte física. A próxima etapa é aguardar a convocação. Depois disso, é só preparar as malas e o coração. O importante é isso, confiar e falar que consegue, correr atrás do sonho, falar que acredita em você mesmo. E quem tipo, sabe, na final, a gente consegue pegar a medalha. E ganhar bastante aqui, né? Sim. E no meu ponto de visão, do jeito que a gente está treinando, do jeito que a gente está nadando, assim... a minha expectativa é passar para a final e pegar a medalha à tarde, né? Porque assim, eu acho que eu consigo pegar a medalha ou de segundo ou primeiro no sem peito, né? Quem sabe dar uma dobradinha de novo. Ah, mas não tenha dúvida que essa medalha virá para o Paraná, virá para Maringá, gêmeas da natação. Agora, para você ver, né? O esforço, né? Treino 24 horas, é incessante ali, elas treinam para trazer essa medalha. Aí o pessoal, é fácil, né? E ganhar uma medalha, vai vendo aí, ó, o desempenho delas, o esforço delas para chegar lá preparadas, né? Porque é uma disputa acirrada, forte, né? Então elas têm que estar realmente preparadas. Mas olha, só por esse empenho aí, eu já acho que vem medalhas para o Brasil. A nossa torcida, né? Para as gêmeas da natação trazerem essas medalhas lá da Paralimpíada. O início, inclusive, dos Jogos Paralímpicos está agendado para o dia 24 de agosto já. 24 de agosto, próximo, lá em Tóquio, tá? E a nossa torcida aí, ó, você que não conhecia a história das meninas, a nossa torcida, então, para que esse ouro seja do Brasil, seja do Paraná, seja de Maringá. Parabéns pelo esforço de vocês, pelo empenho de vocês e muita sorte, que Deus abençoe vocês nessa viagem, que seja coroada de êxito. Esse é o nosso desejo sincero. Olha só o esforço, é grande, hein?
E atenção, olha só, sobre o acidente que a gente mostrou, onde infelizmente um ex-jogador de futebol acabou morrendo, câmeras de segurança registraram o momento em que o jogador bate forte contra o poste. Veja só, a imagem ele passando pela avenida e olha, na sequência a batida, meu Deus, que violência, hein? A gente, olha lá, o momento em que ele vai, avança pela calçada e bate forte nesse poste, destruindo o poste, inclusive, como a gente viu mais uma vez para você. Olha só, ele vem e não está em alta velocidade, pelo que a gente percebe. Parece numa velocidade compatível realmente, olha, devagar. Isso é que chama atenção, hein? Chama atenção essa imagem, tá aí a imagem para as autoridades avaliarem também, porque não parece desenvolver alta velocidade. Ele estava trafegando numa velocidade...